Bendigamos o Senhor que nos reúne em comunidade, nos faz conhecer a mensagem de Jesus e nos envia a proclamar a paz, a solidariedade e a fraternidade entre as pessoas. Então, com muito carinho, vamos receber a cada um de nós aqui presente, os nossos professores presentes, ausentes e os falecidos, cada membro da comunidade, junto com o nosso presidente, Padre Ban, ministra e coroinhas cantando de número 343. Meu coração. Meu coração. Pode dizer, hoje estou rezando
uma professora que se chama Fátima Paim, da quinta série, e também por uma pessoa, uma professora que se chama Ana Paula. Eu rezo pela minha professora Isabel, lá da primeira série. Isabel, da primeira série. Professor de Educação Física. E o seu professor? Minha professora é minha. E o professor de Educação Física é não. Vamos realizar pela professora Nega. Nayara e Nega. Nayara e Nega. Então, você também, que tem um professor já falecido, vamos rezar por ele. Uma professora falecida, vamos rezar por ela, para que o senhor abra as portas do céu e faça com que retribuição daquilo que ela fez ou ele fez por todos nós. Rezamos pela nossa professora Maria de Lourdes de Ben Silva e da nossa comunidade. E nessa, rezamos por todos os professores, educadores, aqueles que trabalham nas escolas, ajudam os professores para que cada vez mais nós sejamos testemunhas do Evangelho ou que eles sejam testemunhas do Evangelho lá no seu lugar de trabalho. Rezamos também por aula de Vivi da Silva e Pedro da Silva Mateia. Ó Deus, que mostrais o vosso poder, sobretudo no perdão e na misericórdia, derramai sempre em nós a vossa graça para que, caminhando ao encontro das vossas promessas, alcancemos os bens que nos reservaste por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Podemos ficar sentados com a liturgia da palavra. Em torno da palavra de Deus, a comunidade celebra e fortalece o sim dado ao Senhor e encontra ânimo para viver a partilha e anunciar. Ouçamos. Leitura do livro de Neemias. Naqueles dias, todo o povo se reuniu como um só homem na praça que fica de frente da porta das águas. E pediu ao escriba Esdras que trouxesse o livro da lei de Moisés, que o Senhor havia prescrito a Israel. O sacerdote Esdras apresentou a lei diante da assembleia de homens, de mulheres e de todos os que eram capazes de compreender. Era o primeiro dia do sétimo mês. Assim, na praça que fica defronte da porta das águas, Esdras fez a leitura do livro, desde o amanhecer até o meio-dia, na presença dos homens, das mulheres e de todos os que eram capazes de compreender. E todo o povo escutava com atenção a leitura do livro da lei. Esdras, o escriba, estava de pé sobre um estrado de madeira, erguido para esse fim. Estando no lugar mais alto, ele abriu o livro à vista de todo o povo. E quando o abriu, todo o povo ficou de pé. Esdras bendisse o Senhor, o grande Deus, e todo o povo respondeu, levantando as mãos, amém, amém. Depois inclinaram-se e prostraram-se diante do Senhor com o rosto em terra. Os levitas explicavam a lei ao povo, e cada um ficou em seu lugar. E leram clara e distintamente o livro da lei de Deus, e explicaram o seu sentido, de maneira que se pudesse compreender a leitura. O governador Neemias e Esdras, sacerdote e escriba, e os levitas que instruíam o povo disseram a todos, este é um dia consagrado ao Senhor, vosso Deus. Não fiqueis tristes, nem choreis, pois todo o povo chorava ao ouvir as palavras da lei. E Neemias disse-lhes, ide para vossas casas e comei carnes gordas,
Tomai bebidas doces e reparti com aqueles que nada prepararam, pois este dia é santo para o nosso Senhor. Não fiqueis tristes, porque a alegria do Senhor será a vossa força. E os levitas acalmavam todo o povo, dizendo: Ficai tranquilos, hoje é um dia santo, não vos aflijais. E todo o povo se retirou para comer e beber. Distribuíram também aos outros e expandiram-se em grande alegria, pois haviam entendido as palavras que lhes tinham sido explicadas. Palavra do Senhor. Graças a Deus. E todos juntos, digamos a resposta dos salmos. Os ensinos do Senhor são sempre retos, alegria ao coração. A lei do Senhor Deus é perfeita, conforto para a alma. O testemunho do Senhor é fiel, sabedoria dos humildes. Os ensinos do Senhor são sempre retos, alegria ao coração. Os preceitos do Senhor são precisos, alegria ao coração. O mandamento do Senhor é brilhante, para os olhos é uma luz. Os ensinos do Senhor são sempre retos, alegria ao coração. É puro o temor do Senhor, imutável para sempre. Os julgamentos do Senhor são corretos e justos igualmente. Os ensinos do Senhor são sempre retos, alegria ao coração. Mais desejáveis do que o ouro são eles, do que o ouro refinado. Suas palavras são mais doces que o mel que sai dos favos. Os ensinos do Senhor são sempre retos, alegria ao coração. E aclamamos o Santo Evangelho cantando. A partir desta antífona do Salmo 18, parênteses,
19, nós somos convidados a pensar, a refletir e a partilhar aquilo que nós estamos refletindo por meio dessas duas leituras que foram proclamadas. A primeira, tirada do livro de Neemias, capítulo 8, versículos 1 até o versículo 12, e a segunda leitura, tirada do livro do Evangelho, Mateus, segundo Lucas, capítulo 10, versículos 1 até o versículo 12. Engraçado, são 12 versículos na primeira leitura e também 12 versículos na segunda leitura. Qual é o conteúdo dessas duas leituras? Primeira leitura, tirada do livro de Neemias. A assembleia se reúne e o sacerdote Esdras e os levitas e o governador Neemias tomam a palavra, cada um desempenhando a sua função. Uma função pedagógica, uma função que faz com que eles sejam intérpretes fiéis da palavra que é proclamada. A assembleia trata-se do primeiro dia da semana, num domingo. Como nós estamos reunidos hoje, fazendo como se hoje fosse um domingo, o primeiro dia da semana. Em assembleia, nos sentamos e o sacerdote proclama a palavra. Sacerdócio comum, a nossa querida irmã secretária proclamou a palavra no sacerdócio comum. A nossa irmã coordenadora proclamou o Salmo 18, o sacerdócio comum. E o vosso irmão que nos fala neste momento proclamou o Evangelho, o sacerdócio ministerial e também o sacerdócio comum. E todos juntos, depois de ser proclamada a palavra, nós, primeira leitura, palavra do Senhor, graças a Deus. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Essas duas respostas, primeira leitura e a segunda leitura, podem ser resumidas numa única expressão: amém. Assim seja. Eu creio e dou crédito às palavras que acabam de ser proclamadas. E eu saio daqui, vou viver a palavra. Eu vou me encher de alegria. Eu vou ser o homem e a mulher que partilha, que vive de fato no Evangelho. Senão, vejamos na primeira leitura. O pessoal estava triste e se calhar até com medo da palavra que ardia no seu coração e comprometia, porque de fato mexia com as individualidades, as particularidades de cada um. E como a palavra de Deus vinha como que aquela que castigava, apresentava um Deus que castigava, um Deus severo, um Deus que julgará no final dos tempos e eliminará todos os homens e todas as mulheres da humanidade, Neemias levanta, Esdras levanta a voz e diz: queridos irmãos e irmãs, este é o dia do Senhor. É o dia consagrado ao Senhor vosso Deus. Não fiqueis tristes nem choreis. E mais, Neemias levanta a voz e diz: agora que nós ouvimos a sua palavra, saiamos daqui, vamos para as nossas casas, bebamos, comamos, festejemos, mas não individualmente. Sejamos homens e mulheres solidários, solidárias. Sejamos homens e mulheres que partilhem o povo. Olha o que Neemias diz: todos tomai bebidas bebidas doces e reparti com aqueles que nada prepararam, pois este é dia santo para o nosso Senhor. Não fiqueis tristes, porque a alegria do Senhor será a vossa força. São palavras que incentivam-nos a vivermos na alegria do Senhor, que é a nossa força. E o homem e a mulher que ouvem a palavra e deixa-se envolver por ela, deixa-se nutrir por ela, transformar-se por ela, esse homem e essa mulher, dentro do seu coração, jorra a fonte de água viva. Jorra a fonte da alegria, o dinamismo, a vida e vida em plenitude.
ajudem. E mais, ficai tranquilos, hoje é um dia santo, não vos aflijais. Por três vezes a palavra, não fiqueis tristes, não vos aflijais, não tenhais medo. A palavra dia do Senhor, dia santo, dia consagrado, aparece três vezes no mesmo texto para nos revelar o quanto Deus está do nosso lado, o quanto a sua mão nos protege, nos livra de todos os perigos, o quanto a sua mão tira e arranca do nosso coração tudo aquilo que é mal, tudo aquilo que é ruim. Basta que nós nos abramos, basta que nós aceitemos, basta que nós nos apropriemos dessa palavra que está sendo proclamada. Distribuíram então aos outros, também aos outros, e expandiram-se em grande alegria, pois haviam entendido as palavras que lhes tinham sido explicadas. Mas quem é que explica? Quem é que ensina, meus irmãos e minhas irmãs? Para o nosso dia hoje, é o professor, é a professora. Quem é que ensina, meu irmão e minha irmã? Quem é o professor? Quem é a professora? Em primeiro lugar, é o papai e a mamãe. Mamãe, você é a primeira professora da sua filha. Papai, você é o primeiro professor do seu filho. E por isso é que você tem uma responsabilidade grande de educar o seu filho na fé. Os valores humanos, cristãos, cívicos, devem ser transmitidos na cabeça, no coração, nos olhos, nos ouvidos, nas mãos, nos pés, em todo o corpo do nosso filho, logo no berço, porque costuma-se dizer, de pequeno que se torce o pepino. E depois, então, a criança é encaminhada para a escola, e quando chega lá na escola, encontra a Maria, essa professora que a gente falou ali, encontra o Laércio, professor de longa data, encontra a servidora da escola, encontra uma outra pessoa, se calhar a funcionária de limpeza lá na escola, que também ajuda a educar, a fazer com que a formação aconteça. E esse professor, essa professora, meus irmãos e minhas irmãs, se ela levar consigo a educação religiosa que recebeu dentro da sua casa quando era pequeno, quando era pequena, o seu fazer pedagógico será um fazer exatamente que corresponderá àquilo que o Salmo 18 nos propõe como, de facto, a linha mestra da nossa própria vida. O professor e a professora cristã, cristão-católico, católica, ela ou ele ensina segundo a lógica do Evangelho. Não permite que se desvirtue a educação religiosa, aquilo que Deus criou, desde o começo, aquilo que Deus fez. Deus fez um homem, Deus fez uma mulher. E por que que os homens, nesses últimos tempos, quererão introduzir nas nossas casas, nas nossas escolas, essa falsa filosofia? Não é uma verdade, não é uma outra verdade. É uma falsa filosofia. É um erro terrível querer educar as crianças como se elas não nascessem homens logo no começo, como se elas não nascessem mulheres logo no começo. É apagar a Sagrada Escritura, porque Deus fez o homem e fez a mulher. Deus fez Adão e fez a Eva. Como é que você vai querer falar na ideologia de gênero? Não existe sexo. O sexo é fruto dos homens. São os homens que disseram que a Lenoca nasceu mulher, que o Padre Bato nasceu homem. Isso não vem de Deus, não. Vem de Deus. Olhem onde a loucura, a maluquice dos homens. E se chama mesmo assim, maluquice dos homens. Porque Deus, desde a primeira hora, pensou no homem e pensou na mulher. E desde a primeira hora, Deus disse: façamos o homem a nossa imagem e semelhança, e assim os fez, homem e mulher. Homem e mulher, assim os fez.
E quando Deus apresenta Eva a Adão, Adão diz: carne da minha carne, osso do meu osso. Por isso ela se chamará mulher. E desde aquele momento, meus irmãos e minhas irmãs, o homem começou, surgiu na sua dupla dimensão, masculino e feminino. Os dois gêneros apareceram. O gênero masculino e o gênero feminino. Não é o homem que tem que dizer. Claro que existem maluquices, pessoas pervertidas, conforme vai chamar exatamente Freud, vai dizer que alguns desvios sexuais revelam a perversão. E Paulo, na Sagrada Escritura, vai dizer que essas pessoas pervertidas não entrarão no reino dos céus. E no Evangelho, Jesus vai dizer nesse texto: eu vos digo que naquele dia Sodoma será tratada com menos rigor do que essa cidade. Que cidade é essa? A cidade que apaga aquilo que Deus criou, homem e mulher. A sociedade que neutraliza a educação, que desde sempre o ensino, os ensinos do Senhor são sempre retos à alegria, ao coração. Salmo 18. Aquilo que nós acabamos de ouvir, meus irmãos e minhas irmãs. Então, o professor na sala de aula, o professor na escola, o professor em todo e qualquer lugar que ele esteja, enquanto católico, ele deve defender a bandeira de Jesus Cristo. Os ensinos que nós recebemos dos sacerdotes, de Esdras, de Neemias, dos levitas, como nós acabamos de ouvir, e todo o povo, engraçado ver que já o povo de lá, o povo do Antigo Testamento, quando ouvia a palavra, ficava alegre. Ninguém se opunha àquilo que está nas Sagradas Escrituras. E nós hoje temos medo de falar a verdade. Nós hoje temos medo de dizer: eu acredito, sou católico e não me envergonho de ser católico. Eu não posso aceitar a ideologia de gênero, porque Deus me fez homem. Eu não posso aceitar a teoria da ideologia de gênero, porque eu nasci mulher, e como mulher eu vou morrer. Eu me assumo. Aliás, toda pessoa que não se assume, não é feliz. E como eu vou me assumir? Eu só me assumo segundo aquilo que Deus pensou quando me fez a sua imagem e semelhança. Por tudo que estiver fora dos projetos de Deus, tudo que estiver fora dos ensinamentos de Jesus, de Deus, do Senhor, não me traz a verdadeira alegria, não me traz paz, não me traz felicidade, não me traz vida e nem virtudes. É por isso que hoje, ao nos reunirmos para celebrar a Eucaristia, e de modo muito especial, ao colocarmos a figura do professor no centro da nossa Eucaristia, da nossa Santa Missa, cada um de nós tem que se assumir, primeiro, como homem, e você mulher, como mulher, e agarrar com unhas e dentes a grande missão que o Senhor está confiando a você. Ide, o Senhor coloca-nos a nós todos em missão, dois anos. Ide ao mundo inteiro, pregar o Evangelho e dizer: a mesa é grande, mas os trabalhadores são poucos. São poucos os professores que ensinam segundo a lógica do Evangelho. E você está sendo convidado para ser uma professora. Você está sendo convidado para ser um professor. Para abrir os olhos aos cegos da nossa sociedade. De modo muito especial, essa sociedade que perverte, que estraga, que desfigura o rosto humano, que mancha cada dia que passa aquilo que Deus criou, que queira apagar de uma vez por todas aquilo que de fato é um ensino verdadeiro que nos conduzirá à verdadeira felicidade. Vejamos que a leitura está nos dizendo: a alegria do Senhor será a nossa força. Isso exige desprendimento. O verdadeiro professor é aquele que se desprende das coisas materiais. É aquele que não trabalha só, não dá aula só pelo dinheiro, não. É verdade que nós
trabalhamos para nos manter, mas não é o fundamental. O fundamental é a força que vem do alto. E isso significa vocação. Um professor que não é vocacionado, não se sente vocacionado para dar aulas, vai ser um professor frustrado. Porque hoje, diga-se de passagem, os professores ganham mal na nossa sociedade. Todavia, eles desempenham um papel fundamental. Porque são eles que formam vidas, são eles que formam homens, são eles que formam a sociedade. E se a nossa sociedade está capenga, corrupta, corrompente e corroente, é porque nenhum governo investe numa educação de qualidade. Porque nenhum governo olha para o céu e diz: Senhor, os vossos ensinos são corretos. Eu quero obedecer o vosso magistério. Eu quero obedecer. Quero ser fiel ao vosso mando. E quero cumprir na íntegra a missão que o Senhor me está confiando. Olha o que Jesus diz: curai os doentes que nela houver, e dizei ao povo: o reino de Deus está próximo. Doença da ignorância, doença de não saber ler nem escrever. É o professor quem cura essa doença. É a professora quem cura essa doença. A cegueira, é o professor e a professora que cura isso. É o professor e a professora que tem que dizer: olha meu irmão, olha minha irmã, olha meu filho, o caminho por aqui. Você precisa ser justo, precisa ser honesta, precisa ser honesto, precisa ser verdadeiro. Meu filho, minha filha, deixa de acudir com essa pessoa ou com aquela outra. Volta para cá, não se perca, não se deixe perder, não se deixe enganar, não se deixe iludir. Muitas pessoas caíram pura e simplesmente na ignorância, porque arrancaram Deus do seu coração. O professor e a professora que tiver trocado as bolas não sobreviverá o seu magistério. Aliás, este será algo de maior censura do que Sodoma e Gomorra, as duas cidades que foram destruídas. Vamos então, meus irmãos e minhas irmãs, assumir as nossas responsabilidades como professores e professoras desta sociedade na qual nós vivemos. Jamais nos esqueçamos que só os ensinamentos do Senhor são sempre retos, e eles proporcionam a alegria, a paz e a coração. Nos colocamos de pé, vamos pedir que o Senhor venha ao nosso encontro e nos envie, como enviou aos 12, aos 72 discípulos. Agora, uma das intenções do nosso poder: enviai o Senhor. Por isso nos pedimos, ó Deus, nosso Pai, por Cristo nosso Senhor.
Sentamos agora para o leitor. Pedimos, tenha cuidado de todos nós, de Maria de Lourdes, de Messina,
as crianças da nossa comunidade, essas colunas, os adolescentes, os jovens, as pessoas idosas, os enfermos, enfim, todos aqueles que se dedicam ao ensino. Dá-nos participar da vida eterna, da origem do reino de Deus, São José seu esposo, São Benedito, São Pedro e São Paulo, São José esposo Maria, com os santos apóstolos e todos que este mundo recebiram, a fim de nos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, nosso Filho. Por Cristo, como Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, não me dá do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Com fé e confiança, dizemos, Pai nosso, que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Thank you.
para que participando da paixão de Cristo neste mistério e anunciando a sua morte, sejamos herdeiros da sua glória. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, a unidade do Espírito Santo. Amém. Dai-nos a bênção. Thank you.